É possível combinar números frios e exatos com uma equipe apaixonada? Investir em inovação e tecnologia para ficarmos cada vez mais próximos? Há 40 anos, a Orcitec prova que sim. Somos profissionais experientes e técnicos, mas continuamos apaixonados, como se fosse o nosso primeiro dia de trabalho. Orcitec Assessoria Contábil e Empresarial, 40 anos, contabilizando com responsabilidade para o sucesso do seu negócio. Encontre o imóvel ideal na praia. Imobiliária Stanghaus em Jurerê Internacional, empresa familiar com 32 anos de experiência. Consulte nossas opções de compra e aluguel. Visite nosso site www.imobiliariajurerê.com.br ou entre em contato pelo WhatsApp 48 5002. Escute sua sorte e aproveite sua chance de se sentir dentro do jogo. Na Bet77, você sente toda a emoção do início ao fim de cada partida. Quando quiser garantir seu lucro, use a função Cash Out, mas quando seu palpite der errado, você pode usar a função editar aposta. Além disso, na Bet77 você tem inúmeras vantagens: super odds, pagamento imediato via Pix, Cassino Online e tudo isso com 100% de bônus no primeiro depósito. Torne-se um investidor esportivo e venha para Bet77, porque aqui, sua paixão por Esportes vale muito mais. É possível combinar números frios e exatos com uma equipe apaixonada? Investir em inovação e tecnologia para ficarmos cada vez mais próximos? Há 40 anos, a Orcitec prova que sim. Somos profissionais experientes e técnicos, mas continuamos apaixonados, como se fosse o nosso primeiro dia de trabalho. Orcitec Assessoria Contábil e Empresarial, 40 anos, contabilizando com responsabilidade para o sucesso do seu negócio. E aí, pessoal, tudo bem? Boa tarde, boa tarde a todos vocês, ligados, ligadas aqui no Marco, no Esporte Debate. Estamos chegando dia 17 de abril de 2024. Seja muito bem-vindo, bem-vinda. O Citec Artesania Panis Bet77 e também a Imobiliária que está em house em Internacional. Tem muita coisa pra gente falar sobre Havaí, sobre Figueirense, preparativos. Rapaz, sexta-feira já estou agoniado aqui, esperando os jogos. O Havaí já inicia na sexta-feira, final de semana tem jogo do Figueira. Tem Chapecoense, terça-feira tem Brusque, Catarinense disputando a Série B e C do Campeonato Brasileiro. O Criciúma já fez a sua estreia. Aliás, o Criciúma tem jogo hoje contra o Atlético Mineiro e a gente vai falar também aqui no Marcou no Esporte Debate. Comigo, Fábio Machado, chove em São José, meu jovem? Boa tarde. Muito boa tarde, Fabiano, muito boa tarde, galera. No Marcou no Esporte, cara, não chove, choveu muito à noite, ah. na Ontem eu tive um compromisso ali na ali na sede ali em São José. E quando eu voltei, voltei a 11 horas da noite com muita chuva, mas agora temos já umas aberturas de sol, viu, Fabiano? O sol está chegando, está querendo adentrar no terreno. É, que bom, eu acho que agora vai dar uma melhorada no tempo aqui na nossa região. Que bom. Olha, daqui a pouco eu vou responder aqui o Gabriel Fabico, quando que chega o zagueiro Rodrigo Caio no Sul da Ilha? Isso aí não vem. Foi oferecido em janeiro ao Havaí, Rodrigo Caio, carta fora do baralho. Mas o Vitor Zadroski, setorista da Rádio Guarujá, ele sabe muito mais do que eu, tudo de Havaí, tem blog, tem tudo. é um prazer recebê-lo hoje, nesse dia aqui no Marcou no Esporte Debate. Vamos ver se a gente consegue seduzir e trazer também para participar aqui do Marcou no Esporte. Debate, é, é. é mais matura. uma estrelinha? Não. é uma negociação, é, negociação é difícil. Ei, o homem, mas é mais uma o homem demora. Não, então nem vem. então oh, nem vem. O homem demora cinco dias para responder o WhatsApp. Aí quando ele responde, ah. eu assim Cara, eu já não sei nem mais o que eu perguntei. É, aí eu ei, ei, aqui, ó, deixa, eu ver, deixa eu ver como é que tá eu Consigo apontar aqui. Ó. Ei, conheço outra pessoa? Assim. <risos> é. <risos> <risos> Tudo bem, Vitor? Prazer aqui. A brincadeira à parte. O Vitor aí. Um jovem talento aí que tá aparecendo também, tá fazendo um grande trabalho na Guarujá. Que bom tê-lo aqui no Marcou no Esporte, Vitor. Boa tarde, Fabiano, boa tarde, Fábio, toda a audiência aí do Marcou. Prazer enorme estar participando aí pela primeira vez. E vai começar a Série B, né? A Série A já tá em andamento, vai começar a Série B. O Havaí não tá se movimentando muito na janela, mas essa última semana aí promete ser mais agitada do que foi as outras aí de preparação. Já se falou no nome do, do zagueiro Vilar, outro do Maringá, né? Agora foi falado também no volante Zé Ricardo, pedido do Barroca. Então, a janela fecha, inclusive, no dia da estreia do Havaí, né? Vai ser bem movimentado a, de hoje, dia 17, até o dia 19, aí, o pitch do Havaí deve movimentar bastante. Ô, Vitor, oh. você é natural de Floripa, fala um pouquinho da tua história aí, a gente quer saber, estou curioso, o torcedor também quer saber. Então, eu nasci em Santo Amaro da Imperatriz, na época que tinha a ah, maternidade. Aham. Uhum. É um espetáculo, hein? Mano? Aí cresci na Pinheira, cresci na Pinheira. Logo depois eu fui lá para a Pinheira, morei com meu pai e minha mãe lá até os 15. Aí depois eu vim para o centro da Palhoça, que daí eu estudava aqui para ficar mais perto. E aí desde os 15, faz aí 15 anos que eu já estou morando direto aqui no centro da Palhoça, mas sempre criado na Palhoça. E aí. Meu pai que me levou ao estádio, né? Me fez toda essa influência do futebol aí. Desde 7, 8 anos, ele já me levava para jogo de futebol. E Pô, tu Pedro, tens que idade hoje? Que idade tu tens? Estou com 30, 30 anos. 30 anos. É... fala, oh, mano. Boa... Eu quero dar boa tarde, não? Eu quero dar uma olha boa aqui tarde com o Dar boas olha, aqui também. Aí. olha quem é... tem, ó. O Homem da Pinheira o, tá aí, ó. O Homem da Pinheira. O, o Vitor não deve se assustar, é. viu, Vitor? O programa aqui é muita informação, é um programa muito sério, mas a gente é um programa leve, como diz o Fabiano, que é um programa entre amigos, é. todos que estão aqui, que são amigos, são benquistos, e a galera começa a interagir ali. Então, fique. Não se assuste muito, não, tá? Mas esse Zadroski aí, me dá, me dá a origem desse nome, é polonês, o que, que é isso, cara? É russo, é russo. Eu fiquei na dúvida também russo? uma época se era polonês ou russo, mas é, é russo, Zadrowski é russo. E aí o Silveira. É russo de, San... russo de Santa Maria da Imperatriz. É, de Santa Maria de Santa E a família é de <laughs> Balneário Rincão, que agora é um município. Ah, tá. Né? Aham, avó, tá. É avó que dá da origem do é do Rincão. E quanto tempo oh, tu trabalha com jornalismo? jornalismo? Quanto tempo tu trabalha com jornalismo? Eu comecei no... na metade de 2022. Antes eu trabalhava em outra área, né? eu trabalhava com. A minha irmã tem uma empresa de é, cozinha industrial, inclusive fornece alimento para o Figueirense, é ela que está fornecendo o alimento dos jogadores. E aí eu trabalhava lá, depois que eu acabei saindo, daí eu fui fazer uma viagem, aí recebi uma proposta da, da Web Rádio Best Sound, que era lá de Santo Amaro, inclusive, aí comecei no projeto com eles, e depois veio a proposta da Guarujá, que daí eu comecei na Guarujá, inclusive com o Rodrigo, narrando Inter de Lages 3x0 Havaí, naquela Copa Santa Catarina do ano passado. É, aí o seguinte, mas o... Traba... aí na Best Sound foi com o, com o Kati né? Isso, com isso, Claudio, a, gente, né? a gente foi indicado pelo Matheus Fraga, daí a gente começou lá, e aí o Cláudio foi também, aí depois foi o Gustavo Rosa como comentarista também, e chegaram a fazer um teste, mas não ficou muito tempo o Vila Mil como repórter do Figueirense, e aí depois ficou eu, o Cláudio e o Gustavo Rosa, e eu e o Cláudio aí fomos para agora já junto também, já, segundo trabalho juntos. O Rodrigo, o Rodrigo conhece ele, né? Um pouquinho, né? Oh, diz uma coisa, tu é da Pinheira de cima ou da Pinheira de baixo? De baixo, de baixo. Bem ah, do ladinho do Santos, bem atrás do Santos. Ah, lá, lá do Santos ali. Ah, bem no lá centrinho, no centrinho, bem... centrinho, lá. Lá no Centrinho. É... Eu adoro a Pinheira. Adoro a Pinheira. <laughs> Sou... Sou... É bom, né? É bom. É o lugar que daí... eu adoro daí... a Pinheira. E daí é bom que tu pode ir na guarda, pode ir nas outras pés, tudo de Sim. pé, de carro, pertinho, é tudo. É uma o Vale é muito do boa. Rubir, ali, dá uma caminhada. É, não, lá é muito bom, muito bom. Seja bem-vindo aqui, vai bater um papo conosco, trazer informações do Havaí, hoje tem evento na ressacada também. Isso. O pessoal está falando aqui que tem dirigente do Havaí em outra rádio e tal. Gente, a gente convida as pessoas para participarem aqui. Né? Inclusive, o Rafael Xavier hoje me mandou um recado, eu estou desde o dia 27, eu já convidei o presidente, depois eu. Eu já tinha convidado em outro momento o CEO, eu já convidei o Igor Bom, eu já convidei o Poveda pós-clássico. O presidente veio aqui só para apagar incêndio, só falou sobre a questão, sobre a questão envolvendo o envolvendo a, o gramado, né, que eles fizeram uma lambança danada ali no gramado da Ressacada. E aí depois continuei convidando, tal. Tá? inclusive o Eduardo Freeland também é, convidei. E hoje eu recebi a seguinte informação aqui do Glorioso Xavier. Bom dia, infelizmente não será possível atender essa semana. Isso que eu já tinha pedido desde o dia 27 de abril. Toda semana eu vou pedindo. Possível atender? É, não será possível atender esta semana. O presidente está em viagem. As agendas estão ocupadas em virtude dos eventos de hoje e amanhã. Então, portanto... Quando o Havaí achar, eu não vou mais convidar nenhum dirigente do Havaí. Estou falando publicamente aqui. Não irei convidar mais ninguém. Viu, Xavier? E já estou falando publicamente, vou te mandar um áudio também. Não convido mais. Acredito que não seja tu que vete, né? Que o Havaí tem comitê de análise de entrevistas. O Havaí tem bastante gente lá e acredito que o Xavier não tem a força para vetar. E não teria nem o porquê vetar, né? Isso passa por uma avaliação. Convidei o Funchal no início do ano tal. E até foi dito por ele assim: ah, Fabiano, tu reclama quando não aparece ninguém. A gente já foi 15 pessoas ano passado aí, já foi isso, já foi aquilo. Com muito custo, né? Com muito custo, o pessoal vem. É, e esse ano não vem ninguém. Vários convites foram feitos. Então, assim, ó, torcedor, não adianta ficar me cobrando, me pedindo no WhatsApp, traz o presidente, traz o vice. Traz o dirigente e tá? tal. Cansa! Eu não vou me pedir, eu não vou me pedir. E aí tu Ô, pede 7 e demora mais de 10 dias para você ter uma resposta. Aí até foi falado: Ah, mas no Figueirense, não sei o quê. Figueirense eu ligo pro John e pergunto, John, possibilidade da vinda do Bússito? Espera aí, Fabiana, essa semana não dá. Mas assim, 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 ó, oh, mas eu posso levar o fulano, mas eu posso levar o Ciclano. Então vai ter uma porrada de dirigente, uma paulada de dirigente lá. Tem mais é cacique dentro da ressacada e tudo ganhando e ganhando bem. E aí ninguém quer falar, daí eu ainda coloquei, pô, o Havaí tem um evento hoje do lançamento da camisa. Pô, seria legal para chamar o torcedor, para a gente apoiar isso, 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 aquilo. E aí não recebi resposta. Então, assim, ó, publicamente, já estou falando aqui, não tenho nada contra os dirigentes do Havaí, não tenho nada contra o Havaí, não tenho nada contra ninguém. Meu filho é Havaiano minha família, a maioria é havaiana. E assim, ó, eu cansei. Eu cansei. A partir de hoje, eu não convido mais ninguém do Havaí. Tá? Quem quiser vir, que me mande um WhatsApp, assim, Estou à disposição. Ó, o fulano pode ir aí. Eu não convido mais ninguém. Já convidei treinador, já convidei, eu convidei todo mundo, gente. Convidei todo mundo. Então assim, ó, o espaço sempre esteve aberto para falar sobre sócio, para falar sobre campanha da camisa, para falar de campanha disso, isso, aqui, Não quer participar, gente? Não tem problema. Não tem problema. E aí eu perguntei: existe alguma coisa contra o Marcou no esporte? Não, não, não sei o quê. As ações estão mostrando, se existe ou não existe. Tá? Então, a partir de hoje, torcedor do Havaí, por gentileza, não me cobrem mais a vinda de dirigentes do Havaí aqui. Porque aqui a gente pergunta, a gente vai. A gente, como tipo, vai no canal, a gente vai no canal, no dente. Sabe quando o cara tem problema no dente, a gente vai lá no canal, espetar o canal, a gente faz pergunta. Nós não fazemos pergunta de oba oba. A gente não faz pergunta de oba oba aqui. Então, nós não vamos fazer pergunta de oba oba. Quem quiser vir e ter a transparência que o Havaí até hoje disse que tinha, em muitos casos eu não estou vendo, então o espaço está aberto. É assim, ó, eu não vou falar mais. Vamos trazer as informações, vamos agir como a gente sempre agiu profissionalmente. Mas a partir de hoje eu vou trazer Brusque, Criciúma, Joinville, Chapecoense, Figueirense. Esses eu vou convidar. Cansei. Diga, Fábio. Eu quero dizer o seguinte. É, eu não quero acreditar né, que ah, não vamos lá no no Esporte porque é um programa transmitido pela internet. Eu não, não posso acreditar nisso. Verifiquem depois a audiência, não só desse programa como dos outros e alguns até de rádio. Vocês vão se assustar com a audiência que tem esse programa, com a participação efetiva dos internautas. É só olhar aí agora na caixa de comentário aí tá bombando em todas as plataformas que o Marco no Esporte é transmitido, bomba. Eu passo na rua as pessoas vêm falar comigo, cara eu vejo lá no Marco no Esporte todo dia, eu paro de fazer tudo que eu estou fazendo. O meu WhatsApp aqui tá bombando de mensagens. O Marçal aqui tá dizendo, viu? Brincando com os que ali, está dizendo o seguinte: o melhor lugar daquela região é a Enseada do Brito. né? O Márcio, lá do Complexo RM, está ligadinho aqui no programa, até ele, ele pediu aqui para a gente divulgar. Já vou divulgar daqui a pouco, tá, Márcio? Então a nossa audiência bomba. É preciso deixar isso muito claro. A gente fala com humildade, mas é verdade, são números, estão ali. Sobre a questão é seguinte, ah, não vai no Marcô no Esporte. Gente, quando vem o diretor no Marcô no Esporte, ele não está falando para o Fabiano Linhares. Ele não vai responder para o Rodrigo Santos, para o Vitor, se estiver aqui, ou para mim, para eu, né? Fábio Machado, que estou aqui. Não, gente, ele vai responder para o torcedor. Torcedor quer saber. Torcedor quer conhecer. Torcedor quer que tire do ar, por exemplo, boatos, situações. Então, quando vem um dirigente, de forma transparente, e como disse o Fabiano, aqui nós perguntamos mesmo. Nós vamos lá na, na, na medula do cara. Não tem essa história, não. Ninguém faz oba-oba, não. A gente pergunta mesmo. Ele não está respondendo para mim. Ele está respondendo para o torcedor. É só também esse meu desabafo, é só também essa minha manifestação. Mas nós estamos aqui, Fabiano, firme e forte. É, vamos falar e o torcedor pode tirar suas dúvidas, né? É. Mas obrigado a todos aqui. Não tem contra tudo contra todos, não tem nada. É só um desabafo aqui de uma pessoa que faz um trabalho sério, mas que cobra da diretoria, porque eu tenho uma memória maravilhosa. Né? Como a gente viu muitas, muitos casos, o Havaí dizendo que já tinha pré-contrato com jogadores, que o Havaí ia fazer um time assim, assim, assado, que o Havaí ia isso e aquilo, que o Havaí não ia atrasar salário. Porra, eu tenho uma memória muito boa. Então, beleza, Zadroski, meu jovem, é... e aí? O pre... eu, eu acho que eu não estou maluco, né? Eu ouvi na CBN o presidente dizendo que já tinham vários pré-contratos assinados, que o campeonato estadual terminando, iam chegar vários jogadores, até agora chegou um, né? Isso, até estou atualizando aqui o bid direto, né? para ver se vai aparecendo alguma novidade. Mas foi isso melhor. Logo ali após a eliminação pro o que ele falou que tinha, se não me engano, quatro ou cinco pré-contratos assinados, por enquanto só o. O Marcos Início foi apresentado, apareceu no vídeo essa semana e agora tem as especulações aí. O Freeland, que foi também, segunda-feira, falou que tá para chegar aí mais dois ou três jogadores essa semana. Ele falou a princípio um zagueiro e um volante, né? Então tá falando aí no Vilar, o zagueiro do Maringá, e o Zé Ricardo, volante que tava na Portuguesa, disputou o Paulista pela Portuguesa. Tem um bom tempo de América Mineiro lá, inclusive alguns torcedores da América que eu conheço elogiaram, falaram que é um bom volante, bom jogador teve uma passagem pelo Ceará no passado e jogou o estadual paulista pela portuguesa, é um nome que deve estar reforçando aí o Havaí, a pedido também do Barroca, já que treinou com ele em 2023 no Ceará, né. E aí o e também se falou no, no atacante Peterson, o atacante Peterson é aqui de Floripa, inclusive, e tem 20 anos, base do Flamengo, jogou Copinha, se destacou, e estava no Atlético Paranaense, mas acabou sendo afastado por problemas disciplinares ele que Disputou apenas um jogo, acho que 25, 26 minutos com a camisa Atlético, chegou a marcar um gol. E aí se, se falou no nome dele, mas os mais prováveis, mesmo os mais certos, chegarem ao Vilar, zagueiro do Maringá, também finalista, assim como Marcos Vinícius no Paranaense, e o Zé Ricardo, esse volante que trabalhou com o Barroca no passado no Ceará. Rodrigo? É, não, não, estava digitando aqui. Bora, então me, tá. vocês me arrumam. Eu, eu trouxe a informação ontem da vinda do zagueiro. Até deve ter falado que só estava mandando um negócio aqui que aqui é Sim, tudo entendi. ao vivo. Que bomba, né? É, que já está contratado o zagueiro do Maringá. Esse zagueiro lá, né? Maringá, do Maringá, o né? Informação que já está até na cidade. Uhum. Que anos, anos, né? Eu acho que o Zé Ricardo é um bom jogador, tá? Eu acho que ele vai ajudar. Rodrigo Caio não, né? Não, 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 não. Rodrigo é Caio vital. não entra na parte financeira e a é lesão também, né? É, é também não traria é é 400 mil, 500 mil de salário O problema é o seguinte, não, Rodrigo ontem eu estava conversando com uma pessoa, é o seguinte é, eu, eu não sou contra Vi um medalhão para Bahia para Figueirense, o Brusque qualquer time que seja em Santa Catarina desde que se faça um contrato de produtividade com ele Simples. Faz um contrato de produtividade, joga, produz, vai receber. Não joga, não produz, não recebe. Ah, não... não, o Fabiano o é já sim, foi feito aqui em Santa Catarina e deu certo. Em algumas situações. O Edmundo sim, sim. foi um caso. O Edmundo foi um caso. Você veio é, um de lesão, você... né? É, o, o que que acontece? O cara vem para cá, é um medalhão, 38 anos, histórico de lesão. Ou então o cara já tá no veludo, já tá cheio da grana, não tá nem aí, o cara já não vai, mais estar tá metendo pezinho. O cara joga um jogo, dois jogos, e vai pro departamento médico, pô. Aí passa aí a temporada comendo camarão na lagoa. <laughs> e o torcedor pagando pato, e o time bancando isso aí, o empresário ganhando. Então eu não sou contra essa questão. Eu acho que a partir do momento que os dirigentes começarem a entender isso, é medalhão, vem, vamos fazer um contrato de, de produtividade, vambora, vambora. Os do, é, é risco para os dois lados. Se produz para um, o cara ganha daqui a pouco é um jogador que está meio fora do mercado e precisa do Havaí ou precisa do Figueirense, como foi o caso de Edmundo lá na época, precisando voltar para o cenário. E aí faz o contato de atividade, eu acho que é, que é por aí o caminho. Agora o Maringá, só para terminar aqui, o Maringá está virando novo Água Santa, né? Ano passado era o Água Santa, vice-campeão paulista, acabou não dando certo o Igor Vinhas e nem o Didi, né? Du Duas situações aí é diferente uma técnica e outra disciplinar, digamos assim. E esse ano parece que é o Maringá, né? O novo, o novo foco aí do Havaí. Maringá que, inclusive, está fazendo... Eu tomei um choque agora aqui. Maringá está fazendo... Eu <laughs> é, tomei um choque no microfone. Sei lá por é, o Maringá... Não, entendeu? Fui mexer o botão aqui. Maringá que está querendo fazer dinheiro, né? Porque meio que deixou a Série D de lado. Vice-campeão paranaense. Vaga na Copa do Brasil garantida. Mas, por exemplo... Eu tive informação que o Brusque foi atrás do Marcos Vinícius, só que o Maringá queria compensação financeira. 150 mil reais para emprestar o Marcos Vinícius. O Brusque não pagou. Então, é sinal que o Havaí, na negociação, deva ter pagado para poder trazer. Não sei se o Vilar também vem mediante pagamento. Agora, eu quero chamar a atenção para o Zé Ricardo, tá? Eu acho que o Vilar é um jogador que eu acho que... É assim, ó. eu penso da seguinte forma. É jogador que chega para vestir a camisa... O Marcos Vinícius, sim, mas aí é por causa de uma falta de. Uma falta de necessidade, tá? Para jogo de sexta-feira, eu imagino, Zadrosk, eu imagino. A gente já sabe que provavelmente o William Maranhão vai jogar lateral esquerdo, certo? Porque o Natanael tá, tá fora de combate. Não, voltou, voltou Natanael, voltou. Voltou, joga? Sai jogando. É, mas, é... mas será que sai jogando? Não, né, ele voltou essa semana, né? É, ele voltou já, já treinando direto, né? Mas ele já é. tá à disposição do Barroca, daí vai ficar então tá. a escolha dele. O Pedro então tá. Castro e o Mário Sérgio estão treinando, mas daí, só em transição, eles não, não vão estar à disposição. Beleza, tá? aí na, na falta do Pedro Castro, vamos tentar montar esse time, time do Havaí para o jogo de sexta-feira. Então, tá. Eu estava eu com a informação que era o William Maranhão, que foi um teste, e vai se o Natanael voltar, e tem que ver se ele joga. Na zaga, assim, ó, ah, o Vilar chega para ser titular, eu acho que não, acho que vai ter que brigar posição, teoricamente, acredito. Que a zaga para o jogo cooperário deve ser Jonathan e Alain ou Jonathan e Palho É. Exato. Imagino. Aí no meio, sem o Pedro Castro, colocaria quem? O Jutsu? É, bota o Jutsu. É bom lembrar, que, é bom lembrar que o Pedro Castro machucou no primeiro jogo contra o Brusque, lá em Joinville, e depois o, o, o Barroca, no jogo de volta. Ele botou uma formação mais ofensiva, botou o Gava para ser mais à frente, até por causa só do resultado. Mas vamos lá, agora voltando para o jogo lá. Seria. É, talvez o Judson ou o Ronaldo? É, Judson. Eu acho que Judson e o Ronaldo, até os dois, né? E aí depois é, ele. o William Maranhão jogar de lateral esquerdo, seria Judson e Ronaldo com o Giovani. né? É, é tem, tem a opção do. Mas aí o Judson já tá treinando. Ele tá treinando completo desde semana passada, né? Ele já vai. Com duas semanas de treino, já vai com mais ritmo de jogo. Então, eu creio que o Judson volta titular. Até pela, pela importância que ele teve no Catarinense ali, quando o Havaí começou a estabilizar na hora em que parou de sofrer tantos gols, né? O Judson e o Pedro Castro foram muito importantes também ali na, na proteção à defesa. E aí na frente joga o Garcês, joga o Poveda. E aí tem que ver quem joga no outro lado. Pode ser. se o O Operário perdeu um atacante, né? Fiquei por apendicite, eu tava vendo as informações. O público, Oi? Né? Oi? E o jogo não vai ter público. É, mas não ele é. perdeu um atacante. Ele perdeu um atacante. Tem tem ali a matéria. Eu tô no grupo aqui de Série B. E, e é isso. Deixa eu botar o Coutinho aqui antes para a gente liberar o Coutinho. É o Rodrigo Rodrigues. Isso, esse atacante está com um problema de apendicite. Rodrigo, ô, Rodrigo, conversa aí com o Coutinho, por favor, meu jovem. Olha, Coutinho, uma linda quarta-feira de sol, tempo agradabilíssimo, sol bonito, passou a chuva, mas tem muito estrago ainda, tá? Aqui do lado de São João Batista, lá os caras estão sem água já três dias. Lá rompeu a doutora lá foi o um estrago. Mas é isso, né, Coutinho? Agora teremos dias de sol e temperatura agradável, não é isso, Coutinho? Um abraço, boa tarde. Boa tarde. Ah, não, está um tempo assim bonito. A continuar com esse tempo bom na região, o sol agora está aparecendo aqui também, está um dia bem bonito, estamos com 17 graus. Aí ainda está quente, mas vai cair rápido a temperatura à noite. E tempo bom amanhã, na, na quinta, sexta, fim de semana, segunda, tudo com tempo bom. De manhã cedo frio, entre 11 e 14 graus aí na região da capital, aqui na Serra até abaixo de zero em alguns pontos. E agradável a tarde. Volta a ameaçar alguma chuva lá por terça-feira. Eu, eu vou... Olha como é que tá a praia, coisa bonita? Olha o solzinho. Vai aumentar um pouquinho de intensidade entre amanhã e, e, e sexta-feira. Então é o seguinte, Goutinho: agora nessa semana aí, por exemplo, o joga domingo à tarde, lá fim de tarde, já é bom levar um casaquinho junto, né? É, porque os seis horas do sol já se pôs, né? Então vai estar fresquinho. Alguém tem pergunta para o Coutinho, hein, moçada? Eu acho que o Coutinho já tinha falado, né, que o final de semana vai ser bom, vai ser limpo, né, talvez aí com queda temperatura, mas já lá, já há uma previsão de volta de chuva, Coutinho, lá para a semana que vem, como é que é? É, terça ou quarta-feira alguma chuvinha pode ter, mas nada, nada forte não, só para dizer que tem. Ah, beleza. Que bom. O Henrique, o Henrique Santos está perguntando aqui, viu, Coutinho, para a fazenda Campinho e também imobiliária Steinhaus, é, fim de semana de frio, não? Sim, de manhã cedo e à noite frio, de tarde agradável. Hum, então vai ser mais ou menos por aí. Rapaz, e... Eu tenho um casamento, eu tenho um casamento, viu, Fabiano? Sábado, é, aberto de tarde. Então ele falou que vai ser agradável. Então beleza. Mas já tem que levar um, uma roupinha de é, é um agasalho, na mangue, né? né? À noite, porque vai Vamos junto lá. Vai ser lá é no Ratones bem, né? Até o começo da noite. Aí é bom levar uma manga comprida, um casaquinho. É, agora e... começa, né, gotinho Essa questão de, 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 de temperatura mais baixa, de, principalmente de manhã né, e, e à noite, né? É, sempre bom ter um casaquinho no, no carro, quando a pessoa vai sai, coisa assim, para não passar frio à toa. Beleza, Coutinho. Nome de imobiliário Stenhouse e também Fazenda Campinho 991974846. Um abraço, Coutinho. Obrigado. Até mais. Tá aí o Ronaldo Coutinho. Hoje ele tava monocilado, hoje ele não queria falar. Tem dia que ele quer... que ele fala que... Tem, o... Tem dia que parece uma gralha, um papagaio. Não para é. de falar. Hoje, tá... hoje ele tá econômico. O Gatti, que me momento. conta as novidades do Figueira. Você teve lá no CT, o Figueirense treinou, foi aberto, foi fechado... O que, que temos de novidade aí, meu jovem? Boa tarde. Boa tarde, Fabiano. Boa tarde, Rodrigo, Fábio, aí também o nosso convidado aí hoje, o Vitor Landorsi. Acompanha ele muito no debate da Guarujá, lá sabe tudo de Havaí. Bem, Fabiano, no Figueira ontem nós tivemos treino aberto, a gente pôde conversar com o Genilson, é o capitão da equipe. Perguntei ali para ele a questão do atacante Ciel, da equipe do Ferroviário de Ceará, que chama bastante a atenção, visto que ele é um atacante de 42 anos, e nessa atual temporada aí, em nove jogos, ele tem seis participações em gols, né? marcou três, deu mais outras três assistências. Também foi um artilheiro da equipe com 41 anos na temporada passada, marcou 23 gols. É um jogador aí para ficar atento na bola aérea e ele conversou ali. perguntei para ele sobre a questão se vai ter uma marcação especial, se vai ser uma marcação para o zona. O Genilson ali deu um jogador experiente que é mid Fabiano não, não revelou os detalhes sobre como é que vai funcionar essa marcação no ataque da equipe da Ferroviária. Indo para o gramado do CFT do Cambirela, duas coisas chamou a atenção da imprensa. A primeira, a ausência do goleiro Renan Carneiro, que, segundo a assessoria de imprensa, o atleta não estava participando do treinamento devido a uma lesão na mão que não preocupa. Seria uma, uma lesão no dedo anelar da mão direita. É, a informação que a gente tem é que é uma lesão que não preocupa que o jogador tende a estar disponível para o duelo contra a Ferroviária no domingo. E a outra foi a utilização do atacante Cristian Renato durante toda a atividade do treino na equipe titular, lembrando que o Jefinho vinha sendo titular até então nessa intertemporada e o Renan Bernabé foi, foi o titular durante o campeonato catarinense, mas a princípio aí pelo menos aí nessa véspera de estreia do Figueirense no Campeonato Brasileiro, o Cristian Renato parece que pegou a vaga de titularidade da equipe. O Figueirense estreia na Série C contra o Ferroviário do Ceará, no domingo, quatro e meia da tarde, em Florianópolis. Já saiu o serviço do jogo, de ingresso, essa coisa toda, não? Ainda não, Fabiano. Não, hoje é quarta-feira, deve sair amanhã, né? No máximo, né? Acredito que sim. Lembrando que amanhã tô... o, o Figueira disponibil... vai apresentar o um novo uniforme, que vai ser estreado já no domingo. É, aliás, um... também vai ser hoje? Os dois vão apresentar não um não. o uniforme avan... amanhã. Avan... Amanhã. amanhã Amanhã, amanhã, Ingerência amanhã. amanhã. Ah, tá o tava uniforme tava aí, o ônibus tá e o novo patrocinador é até eu até me fizeram uma reclamação de que os sócios apenas alguns vão poder ir né no evento procede o do Figueira foi no sorteado 20 sócios só 20? é Ah, sei lá eu, eu já tenho uma outra visão para isso eu pegaria metia um palco no, no, no estádio e fazia o pessoal na bancada coberta ah, e o Rodrigo eu só queria lembrar também uma situação do Figueira que como o Fábio falou agora Vai ser apresentado o ônibus também, né? E tá rolando uma promoção pro, pro sócio torcedor do Figueirense. Que caso vê o ônibus andando aí pelas ruas da Grande Florianópolis e tirar uma foto e marcar nas redes sociais com a hashtag é FigueiraBus, vai ganhar uma camisa oficial do clube. As duas Figueira primeiras Bus. pessoas é que é tirarem uma foto do ônibus do Figueira e forem sócio, ganha uma nova camisa. Vem cá, o... Vem, esse é ônibus aí é um acordo, é do Figueirense, é através da, dessa empresa aí que. Como é que funciona? Como é que é isso aí? É o acordo que eles fizeram com aquela empresa mineira que foi divulgada no evento da Dala, através do CEO do Figueirense, hum. o é uma, Eles têm uma, uma traxa de vitrine na camisa do clube e em troca, o Figueirense vai ganhar esse ônibus. Mas vai é ganhar ou é em... É. comodato. In... É comodato. Enquanto é comodato. for patrocinador, continua. É, isso, isso. É. E também vai no ônibus, enfim, teve aquela campanha, né? Essa essa campanha aí de ver o ônibus, ganha uma camiseta, me lembra final dos anos 80, começo dos anos 90, a galera que tiver acompanhando aí, vai, o Havaí tinha um ônibus chamado Trovão Azul. No começo funcionou, que era uma beleza. Lembra disso, Fabiano? Só que depois lembro, depois ele quebrava. Mas... Um... Sim, era o Trovão Azul da Outro voo. Ele, chamava de azul, né? ele ficou uma chamava semana Tromão quebrado na frente da minha casa aqui em Brusque. Não sei se vocês estão lembrando. É, como e eu aí até... o seguinte, quem, quem dirigia ele era o é meu vizinho aqui, o conhecido Jarrão, pai do pai do, até do meu charado o Fábio. O cara é uma figura. Uma vez eu fiz uma entrevista para ele com ele lá no lá no Mais Esporte na época da Premier TV. O cara contou histórias maravilhosas, parece até inventada, e pior que são todas elas verdade e na época tinha que fazer o contrário, né? Se alguém visse o ônibus andando, <laughs> ganhava um prêmio, porque o ônibus, o ônibus passava maior tempo parado na em oficina. Uma vez teve aqui na aqui no trevo de barreiras ficou 20 dias aqui. o Pessoal passava e olhava. Mas, Mas são o... histórias do nosso. Você lembra da história no carnaval? Não, na época da Oktoberfest teve um jogo do avaí do figueirense fora de casa. Sim. E, e, e aí, não sei se era juniores ou profissional. É, né? e não, aí... não foi o time principal o Havaí iria emprestar o ônibus, o motorista disse que não levava. Não, mas foi, mas foi, depois foi. foi depois foi, acertaram, né? Que não foi, levava, depois foi. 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 É. E aí o seguinte, aí, eu acho que foi em Blumenau, acho que esse jogo, aí os caras olharam assim, um olhar pro outro, mas peraí, não é contra o Figueirense que a gente vai jogar? pô. Tá vindo o ônibus do Havaí ali encostando. Aí daqui a pouco saiu todos eles com aquele uniforme do Figueirense. Rapaz, teve outra que ele ficou trancado dentro do ônibus, embaixo do ônibus. Não conseguiram tirar ele. Ele foi arrumar uma peça, ficou trancado. Teve outra situação que ele esqueceu onde é que estava estacionado o ônibus. Acho que foi em Joinville. O cara esqueceu. O que é? E aí ele andando, o jogador atrás, a pé, ele disse Eu acho que está aqui. Não, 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 não. Eu acho que é nessa que. <laughs> Rapaz, um, um dia. Está no YouTube lá. Se um dia alguém pegar lá, motorista do ônibus, é, mais exporta lá essa entrevista que é maravilhosa. Natan Tomás está perguntando: Gat, sabe algo sobre o lateral Arthur Neves, do operário que está vindo para o Figueira? É não, não Flávio... o... é então não. O Figueirense não está contratando esse jogador. As informações que eu tenho e como o Rodrigo falou, o Figueira também tem a questão do transfer ban, que a princípio o clube é, pretende reverter essa situação, mas não vai ser antes do início da Série C. Vai ser um pouquinho mais para frente e o Figueirense não vai trazer nenhum atleta. Para poder ficar treinando e não poder inscrever. Então, essa situação aí dificilmente é, vai acontecer do Figueirense trazer algum atleta de alguma outra equipe para a disputa do Campeonato Brasileiro enquanto tiver sobre efeito o banco. O Dilon Machuca, fui jogar os jogos abertos com esse ônibus que o Havaí emprestou para a Fundação Municipal de Esportes. <laughs> É. Que legal, hein, cara? Fogo, história, né? História eu já cidade. publiquei várias fotos dele, Fabiano, na sessão memória, né? No Jornal Impresso do ND, na sessão digital. E, e claro que quando, quando eu publico, ativa né? um monte de, de, Memórias, de lembranças. Né? Imagina, um ônibus do Havaí, lá nos anos 80. Era uma coisa fabulosa, era uma coisa de Real Madrid. Né? Na época era uma, uma atração, né? Hoje não, hoje. Felizmente, mais times, né? Tem, tem ônibus próprio. O Vitor, qual é a escalação que tu arriscaria do Havaí para a estreia na Série C? O Havaí é o primeiro catarinense a entrar na Série B. O time enfrenta o Operário na sexta-feira, nove da noite, lá em Ponta Grossa. Olha, eu acho que ali, se for para arriscar, eu colocaria né, o Igor Bom no gol. Acho que ele já vem com o Marcos Vinícius na lateral direita e a dupla de zaga daí que eu acho que é mais ou menos o que o Rodrigo falou ali o Jonathan Costa e aí eu fico na dúvida entre o segundo entre o Thiago e o Alan mas eu acho que ainda com preferência para o Thiago que ele já conhece mais tempo do Ceará também e na esquerda que fica a dúvida entre o Natanael e o William Maranhão improvisado né o Natanael com pouco ritmo de treino mais é, contra o Inter de Lages, inclusive nesse catarinense, o Natanael também já tinha já vinha sentindo não não estava muito tempo recuperado foi para o jogo né então tem essa dúvida na lateral esquerda. Eu creio que ele vai com, um, com o Natanael na, na esquerda. E ali no, no meio-campo, aí se ele for com o Natanael na esquerda, eu acho que vai ser Judson, William Aranhão e o Giovani. E no trio de ataque, o que vinha jogando no catarinense com o Poveda, o Pedrinho e o Garcês. O ataque terminou no campeonato fazendo gols. Né? Ou seja, o rombo no meio campo vai continuar. É, vai... O que vai acabar? Eles vão acabar com o Judson? Eles vão acabar com o Judson. O Judson, a cada cinco jogos, vai ter uma lesão. Eles vão acabar. O William Maranhão é lento. Mas não consegue. O, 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 aqueles dois que chegaram ele não podiam jogar junto mesmo. O William Maranhão e o, o Ronaldo. volante ali. E o Ronaldo. Não dá para jogar junto. São dois jogadores lentos. O William Maranhão, Giovani beleza. O problema é que o Giovanni morre no meio, no primeiro tempo. Giovanni só joga um tempo. Só joga um tempo. Aí bota o João Paulo no segundo, que aí é a, queima, bota... é a troca já conhecida. Aí o Ronaldo. Já fica sobrecarregado. E aí, o um correndo, feito um cavalo, um lado para o outro, que pode pegar a minutagem dele, pode pegar um negócio de percentual de, de quilômetros para jogo ali. Se o volante corre 10, ele vai correr 20. Vai ficar no para-brisa. Só que o Judson não é aquele Judson de 5, 6 anos atrás. Entendeu? Aí estoura o cara muscularmente. Joga uma partida, a segunda vai joga de novo, aí joga de novo, joga pum, estoura o juntos. Aí bem um que Pedro fora. Castro volta. Se bem que ter, se o Zé é. Ricardo chegar, se o Zé Ricardo chegar, o Zé Ricardo ele é um jogador que é muito mais agilidade. Se realmente o Zé Ricardo fechar, claro, não vai ser para o jogo de sexta-feira. Para mim já muda um pouco a dinâmica da coisa, porque ele é um jogador que faz o jogo andar um pouco mais que nós vamos ter que concordar que o Pedro Castro ele arrum... não vou dizer que arrumou mas a entrada do Pedro Quastro, do Castro deu uma meio que arrumada no meio campo da Havaí. tanto é que quando ele sai lesionado naquele jogo em Joinville você vê que o meio campo voltou a ser aquele meio campo perdido é. se o Zé Ricardo vir, ele chega e veste a camisa pelo menos até o Pedro Castro voltar né aí só que só que assim nós estamos dando muito com possibilidade eu não acho que vai ter essa melhoria essa melhoria tão expressiva assim né aliás é Todo bom lembrar Fala, Fábio. Não? Conclui, conclui, conclui. Não, só para lembrar que o jogo sexta-feira não vai ter público, viu? Não vai ter Porque? torcedor. Porque no jogo Operário e Brusque na Série C, que, o Bruce, que foi o jogo do acesso do Brusque, que o Brusque ganhou no finalzinho com o gol do Olávio. Ah. Teve uma confusão com torcedores, eles invadiram ali o estacionamento no vestiário e tudo mais. E o Operário perdeu o mando de campo. Então vai ter que pagar nesse jogo. Bom pro Havaí, né? Não tem pressão, né? Bom pro Havaí. Para o Eduardo Erger, que diz que a gente só fala do Havaí. Gati, fala sobre a escalação do Figueirense. O Eduardo tu tá aí. Só, tá, só, só, só para fechar. Está me achando nervoso hoje, Eduardo. Só para fechar, por... fechar o Havaí. Meu resumo do Havaí. Não, só para fechar o resumo do Havaí. O Havaí vai com o mesmo time do estadual praticamente. Sim. E o torcedor está bastante preocupado. É isso. Exatamente. E, e aí o que sem... vai conseguir mudar alguma coisa nesse time? Que aparentemente. Ele não e com abre mesmo mão. treinador. Ele não e... abre mão pela escalação que o Vitor passou. Ele não abre mão do sistema ofensivo dele, jogando com um homem de meio e três atacantes, que fez gol, fez gol no Catarinense, foi de ataque, mas só que deixava o meio-campo completamente aberto. E sem fazer um jogo treino, né, Vitor? Nem amistoso, né? Sem jogo treino, sem amistoso, só os treinos ali na né, ressacada em período duplo agora, né, às 10 e às 4 da tarde. Mas sem jogo de treino, sem preparação, só os treinamentos na, no CFA. Deixa eu chegar perto da câmera aqui. Deixa eu fazer uma coisa. Vou fechar até em mim. Vou fechar em mim, deixa eu fechar em mim. Deixa eu ficar aqui na. Quando acabar o jogo, só não venham reclamar em caso de derrota que não tinha ritmo de jogo. Tá bom? Alô, Barroca. Um abraço. É? é ou não é? Para depois ficar não reclamando é, tem, de falta não. de ritmo, né? não, mas não é. O... Ó, porque, é desculpa ter anuidade, não... um né? Ou que não teve tempo para treinar, né? É, não teve tempo para treinar. <laughs> o jogo treino, a equipe sentiu, realmente não podemos fazer. Os contratados um vão precisar de tempo para se adaptar. Os é, contratados vão precisar adaptar. de tempo se adaptar, aquela é, coisa é, toda. O pessoal né? aí perde outro jogo. É, pois é, o pessoal não conseguiu entrar ainda. É, no nosso sistema, porque chegaram tardiamente, porque isso, porque aquilo. e Mas eu confio nesse ah, grupo, eu, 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 ó, eu confio nesse grupo. grupo, eu confio nesse elenco. Meu trabalho aqui é dar confiança para eles. E no próximo jogo, o Havaí vai performar. Abro Felipe, Fabiano de Preto e Branco, vai se associar ao Figueira também? Ô, oh, querido, se eu tivesse dinheiro, eu me associava, eu não sou nem sócio de aí nem de Figueirense, mas se eu tivesse, não, eu gosto do Preto e Branco, né? Até porque eu tô em São Paulo aqui, a minha filha joga no Corinthians e é Preto e Branco, né? Então, estamos aqui, tá bom, meu querido? Mas uso azul, branco, a camisa preta, acho muito bonito. Tá bom, meu querido? Vi, senhor, Vitor, aqui a turma pega no pé até da camiseta que tu tá usando, hein? já tô acostumando com isso já tô acostumando. É, aqui não tem essa Gatti, para o Eduardo Ege Esse pessoal muito, me, me dá até calor <laughs> qual, a, qual a escalação do nosso time aí do Figueira bem Fabiano, como eu falei o Cristian Renato no último treino agora ele treinou entre a equipe titular mas eu queria, antes de falar o time provável que eu acredito o Figueirense que estreia no Campeonato Brasileiro, eu queria recordar o torcedor Alvinegro, que na reta final do Campeonato Catarinense chegou a alguns reforços e o técnico João Burce optou por dar continuidade naquele time que vinha jogando. Então eu acho que o Jefinho vai ser mantido na equipe titular, até lembrando que ao contrário do Havaí, o Figueirense fez dois testes, né? Ele jogou uma partida contra a equipe sub-20 do Brusque, onde venceu por 2 a 1 um, e no último final de semana empatou também o um jogo treino contra a equipe do Ercílio Luz, é, por 0 a 0 também no estádio Orlando Scarpelli. O provável 11 inicial do Furacão, que inicia o Campeonato Brasileiro no domingo às quatro e meia, tem Juan Carneiro no gol, Cedric lateral direito, na dupla de zaga, Genilson e Rafael Ribeiro e o Samuel na esquerda. Abrindo no meio-campo, Johnny Douglas, Léo Baiano, Camilo, na frente, Guilherme Pato, Alisson Santos e o atacante Jefinho seria este o time que eu acredito que estreia do Figueira. Oh, os caras pega no pé do Rodrigo. Os ah. caras estão dizendo que quando tu tá... o Fabrício Calazans sem querer ser chato, mas até quando falaram do ônibus do Figueira, teve mais assunto do ônibus do Havaí dos anos 80. Pô, vocês estão chatos, hein? Porra! Eu estava pesquisando hoje a informação do ferroviário do Ceará. Estava querendo saber porque o, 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 o Figueirense enfrentou o ferroviário e ganhou o jogo dois anos atrás e o ferroviário caiu. O ferroviário subiu da salidência. O técnico do ferroviário é, já trabalhou no Figueirense? É o Maurício Copertino. Ele foi auxiliar técnico do sim. Figueirense quando o técnico era o Galo, se eu não me engano, do Figueirense. Sim, Copertino, sim. É, ele é o técnico lá? Ele é o técnico lá. É, foi na época do Alexandre Galo. E eu, ele, eu acho que ele teve duas... Ah, não, porque depois o Galo treinou o Havaí. Aí o Copertino teve aqui. Deixa eu botar o Fábio, que eu tirei do ar. O Fábio aqui pedindo para voltar. Ah, sim, sim, o Copertino. Depois ele foi auxiliar técnico. Mas depois ele não trabalhou com outro treinador também, o Copertino? Ele também trabalhou no Havaí também, né? em 2011. Não, não, em eu... 2011, mas eu digo, ele não, ele não era auxiliar de outros técnicos aí. Cara, ele foi do Palmeiras também, né? Ele foi trabalhou, e... trabalhou em grandes clubes como auxiliar técnico, né? Sim, é coisa, ele sim, trabalhou com Corinthians também. Ele, na verdade, ele tem uma grande parte da carreira dele construída como auxiliar técnico. E depois, ele teve uma passagem... Aí depois fui pesquisar, né? Eu me lembro dele como auxiliar técnico. Mas ele tem uma passagem curta no Asa de Arapiraca e agora no Ferroviário. Digamos assim que ele tem a grande chance dele como treinador. Porque ele foi praticamente auxiliar técnico a carreira inteira. Mas eu não posso eu... observar, é aqueles nomes que vêm de um clube grande, mas que agora que quer uma chance como treinador de. Enfim, treinador principal e tem uma, tem uma grande oportunidade. Eu não e lembro, o Ciel, rapaz. o Ciel, como, os 42 anos, o Ciel é o atacante do, do, do Ferroviário. Eu não fiz Boa um. Eu, eu, eu já fiz um treino do, no, lá no campo do Ferroviário, no Ceará. Mas eu não lembro ter feito o jogo, não. Eu não estou lembrado. Chegasse a fazer, Fábio? Não, né? Só liga o teu microfone, eu não. Chegasse a fazer? Eu... Eu, não, eu não fiz nenhum jogo. Não, deles. lá não. Não, lá não. O ferroviário... Porque Eu acho que o Ferroviário é um time que teve uma ascensão um pouco mais recente, né, Fabiano? Inclusive, eu acho que chegou a ganhar o Cearense. Hoje é considerada, eu acho que é a terceira força lá do Ceará. É um time. É um time com grana, viu? É um time com grana, é um time de bom investimento aí. Pode falar, Só... Gato. Não, eu ia falar algo que ia corroborar com o que tu tá falando, Fábio, e eu já vou aproveitar aqui para vender o meu peixe, se o Fabiano permitir. Que eu agora, claro. no período da tarde, eu vou soltar uma matéria com o ranking das folhas salariais dos clubes da Série C. Eu conversei com oh. os setoristas aí do Brasilzão, aí afora, né? Do pessoal mais jor dos jornalistas que acompanham o dia a dia dos clubes. É óbvio que não são informações oficiais, mas são informações vindas daquelas pessoas que estão ali no cotidiano de cada equipe. E o Ferroviário, para mim, foi uma surpresa, eu não imaginava isso, por ser um clube que está vindo da série D. Tem uma das maiores folhas salariais da série C. Quem está é lá no aí. Ferroviário também? Quem está lá no Ferroviário, que vocês lembram? O Rainer, atacante, jogou no Fluminense Já está já tá, já tá veterano. Quem está lá é o zagueiro, o Alisson, que jogou o campeonato catarinense agora há pouco pelo Joinville, também foi para lá. Né? Também... William Rocha é o zagueiro. Passou William pela uma Rota, que ele É o é William Rocha, zagueiro. É um time que... O Igor Dutra, lateral direito do Havaí, tá lá também. O I... Ah, o Igor Dutra também tá lá, lateral direito. Tá, tá o lá. Tá lá. Uhum. Hum. É, é aqui, um balanço do time, né? O que eu disse ontem no programa aqui. O eu é um time eu até... aqui. Eu até vou Pode escrever estar. na coluna de amanhã o seguinte: as pessoas, ontem eu tava no evento e o cara me perguntar Fábio, e aí, nosso Figueira? Eu disse pra ele, cara, eu não sei o que responder. Sério, eu tô falando sério, e vocês me conhecem, eu não fico no muro não, nunca fiquei ou é ou não é, mas eu estou sendo honesto aqui, honesto, honestidade total, não sei o que pode fazer o Figueirense na Série C, não sei, não sei, e, e, até, e até muito mais pelos adversários, gente, a Série C é difícil, a Série C é complicada, eu, o Gatti aí vai surpreender nessa matéria dele aí, vai ter times aí com folhas altíssimas e com dinheiro, alguns times aí que ganharam grana agora na Copa do Brasil, apoiado por, por, por empresários, então assim, eu não sei sinceramente o que que pode fazer o Figueirense. Se vai brigar pelo acesso, se vai ficar intermediário, se vai lutar contra o rebaixamento de novo, se pode sonhar uma classificação, chegar aí 29, 30 pontos. Vocês me conhecem há muito tempo. Eu não sei, mas não sei mesmo, não tenho ideia nenhuma. A missão é gabaritar em casa, aí classifica. É. Mas quantos jogos em casa ano passado? Perdeu um monte. É justamente esses times que vêm para cá fechadinho, não, Rodrigo. Mete uma buchinha e um abraço. E aí só ganhou aquele jogo com o Brusque lá que o Paulo Bayer, que o time ganhou com o gol do Léo Baiano, mas assim é. Mas o Rodrigo. É o que eu falei ontem, Gati. Você olha para o time e fala assim: esse time tem que de fazer 30 pontos, que são 10 vitórias para classificar. Então, o Figueirense faz 9 jogos em casa, não são pois dez. É. Não, vai ter que buscar ponto fora. O que a gente fala é uma conta de padeiro. Ah, se ganhar todos os jogos em casa, é claro, vai buscar ponto fora. Mas assim, tem gente. Não time vai ganhar gente... todos, como não vai perder todos, né? Fora de casa, né? Eu não sei muita coisa do Floresta, por exemplo. Entende? Da Ferroviária. É, o Atletique. O Atletique é uma safra, é um time que tem muito dinheiro. O Atletique é um time que está incomodando agora reformou o estádiozinho desde lá em São João Del Rey. É. O Ipiranga é um time que sempre faz time para brigar para classificar. Sempre. É. Ano Tom passou Benz. Não Hã? Tom Benz, ficar de olho, maior folha salarial da série C. Tom Benz, é, gente. é o investimento do Uran. Você sabe como é que é o Tom Benz. Ah, tá certo. Tá certo. Londrina. Londrina. Ah, tá certo. citar. citaram o João Guilherme no, no, no Ferroviário? Dez jogos pelo, pelo Concórdia. Hein? Eu tô vendo a ficha dele aqui, ó. João Guilherme. É, ano passado, 2023, João Guilherme. Meia. Também joga lá. Né? Também joga lá. Atacou. É, o ferroviário. Foi... O André foi pro Floresta. Isso. O campeonato cearense já terminou, não? Acabou. O Ceará foi campeão nos pênaltis no Fortaleza. Com... É. 2023, o... porque eu tô vendo aqui o site do Ferroviário, né? Ele é de 1933, gente. Então ano passado ele foi quarto lugar. 2022, terceiro, 21, terceiro. 2023, é. então está contando toda a história, inclusive o elenco aqui também é do uh, o elenco profissional é um time experiente, ó. Douglas Dias, goleiro, 37 anos, outro goleiro 30, o Hugo tem 23, <laughs> o lateral o Anderson tem 21 anos, o Daniel tem 29, o Diego tem 27. A gente vai tentar trazer isso é interessante também. É, até para o jogo do Havaí e pro jogo do Figueirense, os setoristas de lá. Gato tem contato com alguém do Ferroviário lá, né, Gato? que com algum não setorista, consigo... né? É, eu só não tenho a do Floresta e da Aparecidense O resto eu consigo Porque falar Porque não deve a... ter. Desculpa, é. Eu... Sim, Floresta, Floresta é um time da Zona Sul de Fortaleza. Aí você vê com Fortaleza e Ceará, envolve tudo, né? É, mas atletico... a gente faz. o tu que pesquisou, o tal do Atletic vem forte, não? Tô curioso. Vem, vem segunda maior folha salarial, com 900 mil. E, e que eu falando com o um setorista lá, que o pensamento da diretoria é, além de subir, é ser campeão da série C. O Glauco voltou para lá, né? O goleiro joga o catarinense pelo Joinville. Ano passado já subiu da série D com o Atletic e voltou pra série C desse ano é. também. Vocês entendem agora por que eu não consigo dizer até o que o é que Figueirense pode fazer? É isso, não é nem pelo Figueirense, gente. É pela qualidade. Eu vou te falar, a Série C é difícil, é complicada, é folha alta, é time, pra, é time que vem para cá bem estruturado, gente. Não tem mais aquele time é, que tu só ouvia falar na loteria esportiva e tu sabia que ia ser cinco aqui. Ah, Figueirense vai meter cinco. Não, cara, não tem mais nada disso, não. Acabou-se. Então é por isso que eu estou dizendo que é uma incógnita. Por isso que eu não sei o que o é que Figueirense pode fazer. Não sei. Até porque o... o Figueirense hoje. Fala, fala, vida Não, é só para. Só quanto, quanto ao Figueirense, pelo que eu acompanhei, né? Ano passado eu ainda fiz Série C, uma parte ali, quando eu fazia na Best Sound, e eu estava mais por dentro do ano passado, mas esse ano eu continuei acompanhando. Eu acho que o principal diferencial para o figueira é para essa Série C, que pode ser que brigue ali pelo, pelos oito primeiros, é o técnico, né? No passado foram três treinadores no Figueirense, nenhum conseguiu fazer um trabalho bom. Na verdade, um pior que o outro, né? E agora o João Burcio eu já vejo que é um ele sabe o limite do time dele, ele sabe até onde a defesa pode entregar, o ataque, então acho que essa moderação do, do, do Bursa aí pode colocar o Figueirense no meio de tabela, brigando por um, por, uma, por um quadrangular final, né? Aí o quadrangular final é outro campeonato. Ó, o Figueirense na Série C, é, para mim é ponto de interrogação, você chega entre os oito, mas vai depender muito, mas muito mesmo, muito, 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 muito do trabalho do Bursa. O Bursi, o, o time do, por exemplo, o, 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 eu quero ver o que o Gatti, essa. essa, essa, essa Se é o Manac aí que o Gatti está separando da série C, mas a gente está vendo que tem time que está realmente investindo. Por exemplo, o Remo investiu forte para não passar a vergonha que passou no passado, onde nem classificou. Agora, o Figueirense não contratou nenhum figurão. Talvez o único é o Camilo. né? E aí não enfrenta o Transferban. Então, para mim, é um time que tem muito jogador ali que quer mostrar serviço, enfim, jovem, o Camilo vai ser o, talvez a referência do time, mas vai depender muito do trabalho, da competência do Bursi. Então, é, eu acho que o Figueirense joga muita confiança no trabalho do e pelo que ele fez lá no Vitória, para conseguir o acesso, para conseguir classificar. Primeira meta é classificar, não pense em acesso já. Primeira meta é os 30 pontos e classificar, porque depois já abre outro espaço. Ah, é. De repente é. o transferban já passou... O Figueiredo vai poder reforçar para a segunda fase que é outro campeonato, mas a primeira meta é ficar no G8. Olha só ó, a formação aqui do GE tá? Contando a história de cada clube da série C e aqui a gente fala a fonte, obviamente, né? Então está contando aqui que o ferroviário, olha para a série C do brasileiro, pode conseguir o acesso do título da série D. Então, em 2023 ele subiu para série para a série C. Então, no, no, no Cearense, ele foi eliminado para o Ceará, não chegou a decisão do Estadual, como falou o Rodrigo. Aí mudou o técnico, aí chegou é, o Maurício Copertino, né? Ele não conseguiu vaga na, na pré-Copa do Nordeste. Na Copa do Brasil, o time caiu na segunda fase, após empate com Sampaio Correia e disputa nos pênaltis. Então, menos mal que caiu na disputa de pênalti, né? Lutou, lutou, lutou. Então o foco é só na Série C do Campeonato Brasileiro. E aí tá, que é uma equipe. Que, que mescla experiência e juventude. Porque tem muita gente... Ali, mas aí, 34, o Fabiano... 35, 36. Veja hum. bem, ele caiu na segunda fase da Copa do Brasil. Muito provavelmente o ferroviário ganhou mais dinheiro do que ganhou, vai ganhar o Figueirense no ano. Caio só por ter participado. Oi? caiu pro São Paulo. Pra... Sim, mas o quanto que ele não recebeu? Né? O quanto que ele não recebeu para poder investir forte para uma Série C? Ô Fabiano, deixa eu só aproveitar a nossa audiência. Me permite aqui, o nosso querido Márcio, Ligado no programa, o Márcio, o Cabo, eles são da, da RM, Complexo Esportivo, lá na entrada da Forquilinha, Fabiano, lá em cima, sabe? Quando então tu vai ali para a palhoça, Eu lá na entrada da Forquilinha, tem um posto de gasolina, ali tem um baita do Complexo Esportivo, o pessoal aluga para festa, evento, enfim, e eles estão ligados no programa. Eles pediram só para dar um toquezinho, que vai ter uma aula inaugural dia 1 de maio. Olha os professores da escolinha, o Marquinho ex-zagueiro do Avaí do Figueirense, do Corinthians, aquele, e o Juninho. Ex lateral do Figueirense, do próprio Figueirense. E é então, empresário, Figueirense... não é? E parou de ser sim, empresário. Sim, sim, mas eles têm uma aula lá inaugural do, de escolinha, né? Então o hum. pessoal faz a inscrição antecipada: sub 11 a sub 13, é, de manhã, sub 7 a sub 9, e à tarde tem sub 15 a sub 17, e depois tem um trabalho específico, tá? E aí, quem quiser, é só entrar em contato aí nas redes sociais da RM Complexo Esportivo, lá no Trevo de Forquilinha, em, Santo... em São José. E eu quero mandar um abraço para o Márcio e para o que estão super ligados aqui no programa. Então, manda um recado para mim no WhatsApp aqui, deixa eu botar na tela, 988-12-8586, 988128586 que eu boto uma nota aqui no Marcon no Esporte falando sobre esse evento. Então, entre em contato comigo, já avisa para eles aí, viu? 988 8586 e aí a gente coloca aqui, eu dou uma. Divulgada também para eles aqui. Me manda aqui no WhatsApp que a gente conversa e a gente divulga também esse, esse evento. O René Laus está dizendo aqui, ó. Deixa eu ver, cadê o René? Hum... Fugiu, saiu. Ah... Ah, porque tem muito comentário tá aqui, ó. É, por que tanto pessimismo? Já deram uma olhada para os outros clubes? Se essa é a série C que o Figueirense chega mais arrumado nos últimos quatro anos. Eu não vejo pessimismo da gente. A gente está dizendo não, que não. a gente não é uma incógnita, é um ponto de interrogação é um ponto do que de interrogação. vai acontecer. E classificam oito, né, gente? Então a gente não sabe, sinceramente. Pessimismo. A gente não pessimismo sabe como é que. É e o Tu, Rodrigo, o Vitor e o Gax é o seguinte, não. O Figueirense vai lutar contra o rebaixamento. Ninguém falou como em rebaixamento gente, aqui. Como, como muita gente tem colocado, é o que a gente falou. O Figueirense tem que ser melhor do que 12 times. Né? para chegar em oitavo, sétimo, sexto e tal. Então, aí é outro campeonato. Depois o quadrangular, como o Rodrigo falou, aí tem o transferban, de repente pode tirar esse transferban e o Figueirense pode reforçar para a fase final da competição. Então, acontece isso. Quem que mais aqui? Cláudio Caticati. RM teve uma competição muito importante ano passado e pode ser palco da final deste ano também. Tá no calendário. o uh, Claudio Caticatti está aqui. Obrigado pela audiência, viu, Claudio? Volte aqui, Cláudio. Estamos com saudade Audi... de você. Audiência qualificada, hein? É, o Cláudio tá sempre ligado, narrador. É gente boa, é gente boa. Adoro o um pastel do Queco na Vidal ali. Final, final do dia, oh, Vitor? Direto, direto, ele dá uma passada por ali, ele sempre registra um, um pastel do Queco e uma laranjinha. É, eu outra vez encontrei ele ali. Ele, pô, cara, eu quero ser narrador, tal, tô narrando assim, assim, sabe? Pô, que legal. Aí bati um papo com ele, trocamos o WhatsApp. E aí o homem já tava matando o pastel ali do Juarez. Aliás, o pastel do Juarez da Vidal Ramos é o melhor pastel da cidade. Aquele ali é bom. Eu vou direto ali. Quando eu tô em Floripa, eu vou ali, a é um pastelzinho. Acompanhado da eu... pureza, não pode não, não esquecer a pureza. Eu, daí eu vi o, o Fabiano, da Ciúme. Eu fui ali com o Fabiano, cada um comeu dois Esse Fabiano, vocês querem pagar, né? Não, paga aí, ó. Bananinha, é a ah, eu Não é ruim, não. Ah, eu vi o Juarez te deu na de presente, de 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 Ali da, da Trajano já estava lá do outro lado. Fabiano, volta, eu tô sem dinheiro. O te deu de presente, rapaz. Mentira, tu pagou, né? Não, Tu pagou, tu pagou, tu pagou tô brincando. paguei nada, o Juarez deu de presente. Ó, amanhã eu vou fazer um sorteio. Vou falar com o Juarez a gente fazer um sorteio de uma laranjinha. E o... Tá o o Cláudio o, o vai fazer, vai mandar a família inteira ligar aqui para participar. Aí o Rodrigo vai fazer uma pergunta aqui. Fechou, gente? Diria Paulo Branco, mais alguma informação? O que faltou dizer? Hein, Vitor? Ó, pouco. O Quê? Sorteio da Copa do Brasil daqui a meia hora. Na realidade, ó Vitor, tu sabes que eu saíram todo das minhas costelas. O Adonis sabe disso. Até hoje eu tô com um problema de ir no carro lá para Metropolitano dirigir na BR, entendeu, seu Vitor? Vai Sorteio da Copa de... do Brasil, isso não nos pertence. É, isso aí é só para ti, Rodrigo. é, Só para Rodrigo e pro. Inveja, inveja, ah, Rodrigo. Até calor. Quem, tá, quem tá na Copa do Brasil, fica na sala. é nóis <laughs> Tem ninguém que momento, joga a copinha Tem que ver quem é a copinha só fica o Rodrigo não, mas a copinha eu não sei, o presidente andou falando no conselho deliberativo que ia jogar com o Sub-20 aí o Freeland, não sei se manda mais lá na ressacada do que o presidente, falou que não, nós vamos jogar na Libertadores, não falou na Pão, Fábio. eu estou errado, eu estou mentindo não, ele falou que vai encarar a Copa Santa Catarina esse ano como uma Libertadores. Ah, mas com sub-20? Não, eu acredito é isso que o time não. principal, né? É. Até, é o time principal, Ele até vez. falou o seguinte, olha só o que ele falou, agora que eu lembrei. Ele disse assim, ó, o time não joga quarta, não joga domingo, não joga quarta, não pode domingo? Por que, que o time no titular não pode jogar quarta e domingo? Que pergunta, né, Freire? A pergunta vale pra ti, né? É a pergunta que o torcedor fez ano passado, mas enfim. Ai, mamãe, ai, mamãe, <laughs> ai, mamãe. Ai, olha. Aliás, manda um beijão para tua querida tua mãe, tá? Saudade dela, é uma queridona. Deve estar tá ligada no programa, né? A mãe, a mãe ouve todo dia o programa. Ela, ela é. disse que eu não posso chamar ela de Dona Lourdes. Ela fica brava. Me chame de Dona Lourdes. É, ela é uma Luz. querida, falei com ela lá na Câmara de é. Vereadores quando eu e a Nath fomos homenageados. Que momento, né? Ah, e fácil, ela é muito querida, Ela veio conversar com a pessoa. Tu igual o Mutley, né? Por quê? Aquele desenho que tinha medalha, medalha, medalha. Só que é medalha, medalha, troféu, é medalha. O que, que ali, eu posso coisa. fazer. Os homidão? Uai. o aire. Isso aí era o do meu tempo, ó. né, Vitor? Ó, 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 deixa eu mostrar aqui, ó. ó. Deixa eu mostrar ali, ó. Olha ali, ó. Olha lá as medalhas, ó. Olha lá. Paz, hein Olha, Tá, ali, tá ali, acabando o espaço na parede, tá acabando. É... Ah, ah, é, já não ei, cara, ei, vai... chegou agora, não Chegou Agora não começa, não começa. Ele vai, ele vai, fazer. Ô Vitor, se tu já entrar me no Marco, Se tu entrar no Marco, tu vai estar no grupo do WhatsApp do Marcou. Eu não tô. Tu já tá no primeiro dia já, tu vai entrar direto. Eu Ganhei ainda caneca. não tô Aliás, aliás vou te caneca, botar hoje. Vai ganhar caneca, Vai ganhar caneca, moço. Só ontem eu no YouTube, só ontem. Ah, gostasse? Ficou, ficou legal, ah, né? Fiquei bonito, hein? É, Botamos nós três ali, que o Gato, eu não sei, o Gato quer nos abandonar também? Não, querem me abandonar, é diferente. Não, te abandonaram? não. Quer lavar roupa suja aqui, nós já começamos aqui, que aqui não tem essa. <laughs> não, já fechou lá, Gato? A gente já pode denunciar, não? Já, já fechei, mas aí é contigo. É. Não. Não, mas, mas já fechaste lá? Começa? Sim, eu estou indo para o SBT, eu começo no dia 5 de maio. Ma... Oi! <risos> <risos> Falou com a Bravanel! Oi, oi! oi. Falei, olha mano, gente! Ele vai sentar na... no banco, na, na praça, lá na pracinha, no banco da praça. Não, me... me enche de orgulho quando o Gatti me procurou dizendo: Fabiano, recebi uma proposta para fazer a produção lá da... do esporte no SBT. Pô, falei, cara, tem que ir. Só que o horário dele é das 8 às duas, então ao vivo ele não estará conosco. Assim que eu fiquei muito feliz com o Jorge, que aí o Jorge teve que sair do nosso projeto aqui, porque o Jorge está trabalhando com o Esporte, escrevendo com o Esporte no Grupo ND. Então ele vai assinar matérias, tudo, ele não tem como ficar aqui. Ele escreveu lá e escreveu aqui, essa coisa toda. Então o horário do Jorge é do meio-dia e seis, ele está sempre ouvindo a gente também aqui no Marcou no Esporte como eu fiquei muito feliz quando o Deloy Santos saiu, quando o Fábio saiu, depois voltou, como o nosso Dashman saiu, como o nosso outro setorista que saiu também, o Jean Romero também saiu, é, o Cristo, então, e outros que estão chegando, então, eu, eu fico muito feliz com isso, que aqui é uma escola e abre oportunidades para todo mundo, né? Se a gente conseguir conciliar com o Gat, pô, será show de bola, mas a gente não terá o gat aqui a partir do dia 5 de maio cola com gat é, nos programas da uma hora da tarde como o fábio o fábio não o jorge também não está mais conosco então a gente mas a gente fica muito feliz que ninguém está saindo por sair ou porque a gente mandou embora por incompetência pelo contrário o pessoal as emissoras que ouvem a gente nas redações no sbt no nsc no nd o pessoal está sempre ouvindo a gente e a gente manda um abraço somos todos amigos e queremos sucesso em todo mundo e, e, e quero deixar um recado aqui também pessoal que está ouvindo a gente manda um whatsapp para mim ó oh, Fabico tô pronto aí tô à disposição para bater um papo com vocês tal vamos embora vamos participar aqui do programa então aqui é o famoso coração de mãe então a gente sempre gosta de receber muita gente participar fazer um debate e conversar também assim como nós tivemos o competente Vítor Zadroski como é que é o sobrenome dele, Yoga? Se falasse ali meio complicado, meio destroncado, como é que é o sobrenome dele? Zardosky. não? Zadroski. <laughs> Ele entrou e falou Zadaradroski. Ah, um abraço aí para o Vitor Zardosky. Zardosky. Roberto, Roberto Chico Anísio. Lembra daquele personagem? Ó, oh, meu yeah. grande yeah. Vitor Zardosky. Zardosky. É, Zardosky, esse... não oh. Garavo. É, não o é Alberto. Roberto, Alberto Roberto, não, Roberto, gara, não gara, o cara, ou da Júlia, Júlia ou da Júlia. Esse aqui é, é o Vitor Graroch, lá da Pinheira. Ah, não, esse, esse aí ia é ser o nome do Alberto Roberto, viu, Vitor? Não é do tempo do Vitor, né? <laughs> não, não. não nem, nem tinha nascido, nem tinha nascido, rapaz. Ah, mas, né? O Walter C. Silva está dizendo, está é, falando aqui do, do Cleiton, que é gente fina. O Cleiton foi setorista comigo na época da Guarujá e eu na CBN. A gente viajava direto aí, um ajudava o outro ia nos treinos, essa coisa toda né? então, todo mundo é amigo também o, o que que tu estás mandando? Obrigado aqui, gato me desenharam boa sorte ali ah, tá, ficar. falei, pô, eu tem dois gatos aqui, pô, que momento, hein tá bom, gente, obrigado a todos Vitor, volte mais vezes aí depois vê se responde o celular rápido, né eu estou, por. Não, não, agora tá, tá mais tranquilo, tá tudo certinho a gente veio aí, foi um prazer participar aí, espero estar tá voltando aí também, depois a gente conversa certinho Obrigado, a Fabiano, Rodrigo, Fábio. Até sexta até por essa oportunidade. Até sexta-feira. Eu... Sexta-feira. Tamo junto. Sexta Sucesso, garoto. Sucesso, garoto. É, andando, gente, não, eu, eu ouço, como diz o outro, eu ouvo <laughs> o debate da Guarujá. Edson Curcio, me diga o seguinte, Vitor Zadraski. E as informações do Havaí, diga lá, Saraskin. Edson Curcio. E aí, o Edson, dessa... hum? Olha, Como é que é? Pelo amor de Deus, né? amor desce o Antônio. O primeiro pelo amor de Deus, os caras estão de brincadeira. Ô, Vitor, Os horas não treino isso aí, né? Tá de brincadeira comigo, pô. pelo amor de Deus. Ó, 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 deixa eu jogar aqui, ó. Oh. Oh, pelo amor de Deus, desce, Antônio. O Edson Cúcio imitava quando eu fazia um programa Domingo Maior na Guarujá. Aí eu ficava imitando à noite. Né? Aí os caras diziam: É, assim, ah, o Edson não gosta. O Edson não sei o e tal. Aí teve um dia que o programa começou mais cedo, mudou o horário, a gente começou a fazer sábado à tarde. Daí o operador veio e disse: Ó, oh, o Edson tá ouvindo vocês? Ah, ele tá ouvindo? Eu falei: Tengo, um, do campeonato amazonense. Abre pra cara a floresta, floresta 1, um, amazonense 0. Um. Aí ficava imitando ele, né? Aí ele apareceu, o Rio, batemos um papo <laughs> com ele tá tal. Pô, o Edson Cusco, que O Edson tem 60, né, cara? 62, 62, né? Tu vê um guri, cara. Uhum. Uhum. O Edson é um cara maravilhoso. Eu gosto muito não, não dele. Ele, ele, ele recentemente me ligou, né me fez um convite para ir para Guarujá. Né? Eu, depois eu conversei com o Fabiano, expliquei o motivo. E ele entendeu na hora. Assim, não, Fábio, tá tudo certo, eu te entendo. Mas é um cara. Aquele é abnegado, aquele vive rádio. Olha, se o dia é. tivesse 30 horas, ele estaria as 30 horas vivendo a Rádio Guarujá. Impressionante. O... o esforço, a entrega. O Edson é um cara do bem. Não, e, e assim, ó, e era no tempo que fazer plantão, Rodrigo, acho que foi plantão, né? Foi? Chegasse a ser a plantão, puta. era rádio escuta e telefone, cara. Telefone? Então, tu tinha uma rede, tu ligava para um, a outro, saiu o gol de outro, um ligava para um, outro. Aí me botaram de plantão. <risos> <risos> E botaram de plantão o cara assim: é o seguinte, aqui é da rádio do Paraná, não sei o que e tá, tal. O Gonzaga, não, o Gonzaga hoje tá de folga, um casamento. Então é o seguinte: saindo do gol, tava jogando Havaí Atlético Paranaense. Aquele tempo não tinha, né, cara? É só pro telefone. E os caras não vieram fazer o jogo, era amistoso. Hora que sai o gol do Atlético, você me liga. Ou do Havaí, Eu falei: beleza. Cara, esqueci. Não liguei pro cara. 10 minutos de segundo tempo, 10 minutos de segundo tempo, o cara me liga. Amigo, aqui já fez sol, já choveu, já isso, já fez chuva. É, quanto é que tá o jogo aí? Eu falei, cara, tá 2 a 1 um pro Atlético. <laughs> eu trabalhei numa rádio, Fabiano, eu não vou citar o nome da rádio e por algum motivo o plantão não apareceu. Pegaram um DJ lá, um cara que há pouco trabalhava com futebol, eu nem gostava, eu acho, do futebol. Botafogo fez 1x0 lá no Engenhão, um gol do Elkerson. Lembra do Welkerson? Glorioso Elkerson. Rapaz, ele assim: gol do Botafogo. Quem? Elexon. Arkson. Uhum. é o. El... É esse mesmo nome do cara, Elkson. Tinha <laughs> é claro o. Que, é claro que contaminou, né? O resto. A gente olhava para ele e lembrava do tal do Elkson. Ó, oh, tinha um jogador, o Já já, né? Já já! Tá Atacante, Rodrigo. Rodrigo é bom nisso. Lembra do Já já? Sim. Aí Sim, o claro. operador, o Edson Custo, na época, pediu o operador, acho que era o gentil. Dizer o seguinte, cara, hora que saiu o gol, tu me avisa. tá Ele ficou escutando o rádio. Aí, gol! Já, já! Gol, não sei o quê. Daí ele... Sai o gol aí, ó. Sai o gol. O cara disse que já, já. Diz quem vai sair, quem fez o gol. <laughs> é, a história de rádio é sensacional. Ah, teve e um era... hoje... Então, assim... ah, hoje... Hoje, a quarta-feira de futebol é marcada pelo clássico Santos e São Paulo, Eu olhei para o comentarista: Santos e São Paulo hoje? Como tem Santos e São Paulo hoje? <laughs> Fui ver, era do Amapá, tem o Santos do Amapá e o São Paulo do Amapá pelo Amapáense. <laughs> Ô, rapaz, vamos nós temos vamos trazer a turma para falar. Ó, gente, o pessoal está perguntando sobre a apresentação do ônibus e o novo parceiro do Figueirense, aquele antigo, né? A informação que eu tenho é que a Ibagi Imóveis está voltando para o Figueirense. É a informação que eu tenho: que a Ibagi está voltando para o Figueirense. Que esteve já durante muito tempo, não sei se volta como patrocinador master, mas a, a informação que eu tenho é que a Ibagi Imóveis está voltando. Muito massa isso: os empresários ajudando o Figueirense no momento difícil, disputando a Série C. Porque quando está na Série A, todo mundo quer patrocinar, né? Aí, é, falta é verdade. aí seria, todo mundo tá lá, bate nas costas e tal. Quando tá nascer, ninguém aparece. Ainda cancela a carteira. E aí, Ibagi Imóveis, né, embora a gente tenha a nossa imobiliária Stenhouse aqui, que é no norte da ilha, mas a gente parabeniza a Ibagi Imóveis por voltar a patrocinar aí o Figueirense. Aliás, a gente tem um apartamento alugado que a Bagir gerencia e é muito bem gerenciado por eles. Parabéns. É... É, o Natan está dizendo, o patrocinador master aposta ganha. Mas de repente entra na camisa, entra alguma coisa, né? Entra em uma outra parte da camisa, de repente. Qualquer ajuda é bem-vinda, né? Claro. Ah, tá, se botar no ônibus, botar numa placa lá, se botar em algum, qualquer lugar, qualquer ajuda é bem-vinda numa situação dessa. Até porque nós falamos aí de clubes que vão vir para cá com um orçamento grande, enorme, e até assustadores. Então, qualquer ajuda é bem-vinda. Gente! Eu, sexta-feira, estarei acompanhando o jogo do Havaí, torcendo pro Havaí. Sábado, vou torcer pra Chapecoense. Domingo, eu vou torcer pro Figueirense. E terça-feira, eu vou torcer pro Brusque. Como hoje, eu vou torcer também pro Cristiúma contra a equipe do Atlético Mineiro. É Santa Catarina, gente. A gente tem que pensar grande, porque tendo mais clubes na Série A do Campeonato Brasileiro, na Série B, o ranking aumenta. E aí você tem vagas para a Copa do Brasil, para uma série D do Campeonato Brasileiro. Então, deixa a rivalidade do lado. Deixou para o Campeonato Estadual, agora é torcer, porque se o Cristiano se mantiver na A e sobe por exemplo o Havaí, uma Chapecoense, Havaí Brusque, vai ser sensacional para a gente. Pô, aí a gente vai ter vaga aí para todo mundo e a gente vai ter uma federação de futebol cada vez mais forte. Esse é o meu pensamento, né? Um abraço, Vitor. Um abraço, Gatti. Obrigado ao Fábio. Obrigado ao Rodrigão. Obrigado a todos. Marcou no Esporte Debate, um oferecimento de Orcitec, Artesania Choripanes, Bet77, Imobiliário Stenhouse. Informações do Figueirense para Orcitec. Informações do Havaí para de Contabilidade. A previsão do tempo é para Imobiliário Stenhouse e também Fazenda Campinho. Não esqueça, gente, entre no site do Marcou no Esporte, entre nas nossas redes sociais, Instagram, o X, Facebook, YouTube, você que ainda não está inscrito, é de graça. Esteja lá no nosso canal do Marcou no Esporte. Valeu? Um abraço. Obrigado a todos. Tchau, tchau. É possível combinar números frios e exatos com uma equipe apaixonada? Investir em inovação e tecnologia para ficarmos cada vez mais próximos? Há 40 anos, a Orcitec prova que sim. Somos profissionais experientes e técnicos, mas continuamos apaixonados, como se fosse o nosso primeiro dia de trabalho. Orcitec Assessoria Contábil e Empresarial, 40 anos. Contabilizando com responsabilidade para o sucesso do seu negócio. Encontre o imóvel ideal na praia Imobiliária Estar em Jurerê Internacional, empresa familiar com 32 anos de experiência. Consulte nossas opções de compra e aluguel. Visite nosso site www.imobiliariajurerê.com.br ou entre em contato pelo WhatsApp 48 998550002. Escute sua sorte e aproveite sua chance de se sentir dentro do jogo. Na BET 77, você sente toda a emoção do início ao fim de cada partida. Quando quiser garantir seu lucro, use a função cash out, mas quando seu palpite der errado, você pode usar a função editar aposta. Além disso, na BET 77, você tem inúmeras vantagens: Super odds, pagamento imediato via Pix, Cassino Online e tudo isso com 100% de bônus no primeiro depósito. Torne-se um investidor esportivo e venha para BET 77, porque aqui sua paixão por esportes fortes vale muito mais